Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Então, olha, no vídeo de hoje eu venho trazendo aí o passo a passo, né? Dessa linda sainha em crochê para a bonequinha de pano de prato. Mais um modelinho aí, olha, para a boneca noiva. Modelinho exclusivo aí para vocês, tá bom? Então, olha só, na última videoaula eu fiz o barradinho, né? Olha, já tá aqui prontinho, olha. Olha, fiz a tarefinha de casa bem feita, né? Fiz primeiro o barradinho, aí agora fiz a sainha, formando aí o conjuntinho, tá bom? Então, antes de iniciar aqui, olha, já gostaria de fazer meus agradecimentos, né, aos membros desse canal, né, que são eles, o Eletroespaço, a Francieda Santana, a Daniela Prado, né? Que é a Dani Crochê. A Cate Crochê. A Vilma Sobral. E os novos membros, né? Que é a Fátima Alves. A Márcia Costa. Maria Margarida. E a Binha Lacerda. E a Maria Margarida, fiquei sabendo que ela é minha conterrânea, tá? Ela é aqui da Paraíba. Mas mora aí atualmente, né? Eu acho que é São Paulo ou é Rio de Janeiro. Mas meu muito obrigada a vocês, meus queridos, de coração, tá bom? Pelo apoio especial que vocês estão dando aqui ao canal, se tornando membro. E se você também se desejar, né, se tornar membro aqui do canal, é só clicar aí no botão Seja Membro, né, e ver aí os benefícios. Ficarei muito grata, tá bom? E agora eu vou passar aqui os materiais que a gente vai utilizar, né, na nossa aula de hoje. Então, eu vou estar confeccionando a sainha como sempre, né? Com os fios de polipropileno da Princesa, Tex 288, nas cores amarelo, ouro e o branco. Lembrando que você pode, tá bom? As meninas sempre perguntam. Se pode confeccionar na linha de algodão, né? Como, por exemplo, a linha Anne. Pode sim, tá bom? Pode ficar à vontade para usar a linha da preferência de vocês, né? Se não consegue trabalhar com a linha com fio de polipropileno, você pode trabalhar com a linha Anne. Seu trabalho vai ficar maravilhoso também, viu? Então, olha só, vou precisar aqui, ó, pérolas. Vou utilizar essa aqui, ó, número 6. Essas aqui, ó, amarelinhas. Aí, vou utilizar, ó, agulha para crochê. Eu vou estar utilizando duas agulhas, tá? Eu vou iniciar com a 1,75, depois eu vou passar para a número 2. Meu ponto alto, ele não é tão alto, então eu vou estar trabalhando com a número 2 para ver se dá uma aumentada aí no trabalho. Aí vou utilizar também, né, olha. Vou precisar aí da agulha e linha para estar fazendo a costura, né, das pérolas na parte lá que a gente vai precisar. Aí, para arrematar os fios, tesoura e o isqueiro. E antes de começar aqui a aulinha, pedir a vocês, por favor, né? Deixar o like de vocês para ajudar aí o crescimento do canal, tá bom? E agora sim, né? Vamos lá iniciar nossa aula com fé em Deus. Então, aqui eu vou iniciar fazendo a correntinha. Primeiro, o nozinho, eu giro completamente aqui o fio. E passo para fazer o nozinho. Aí, em seguida, eu trabalho aqui 20 correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Fiz aqui as 20 correntinhas, ó. Aí faço mais três para virar. Três correntinhas, ó. Laço e volto aqui na correntinha de número 20. E faço aqui um ponto alto. Aí as três que a gente vira já conta um ponto alto. Aí aqui já temos dois. Aí agora a gente só continua fazendo ponto alto. Dentro de cada correntinha, a gente faz um ponto alto.
Aí você se certifica para não pular, né? Nenhuma correntinha. Para que todas elas sejam preenchidas com um ponto alto. E assim a gente vai trabalhando por toda essa volta, tá? Ó. Entra aqui, ó, no meio da correntinha. Faz o ponto alto. Então, fiz aqui, ó, 21 pontos altos. Aí, vou iniciar a próxima carreira. Subo as três correntinhas, né, que contam um ponto alto. Viro do lado avesso. Aí, agora, eu vou trabalhar aqui nessa parte, ponto alto. Em cima de ponto alto. E assim a gente vai trabalhando até o finalzinho da carreira, fazendo ponto alto. Em cima de ponto alto. Aí aqui ficou com 21, essa carreirinha também, tá? Vai ficar com 21 pontos altos. Aqui eu vou iniciar a próxima carreira, subo aqui as três correntinhas. Viro. Aí faço aqui, ó, ponto alto em cima de ponto alto. Fiz aqui, ó, três pontos altos. Faço duas correntinhas. Aí eu não pulo ponto alto, tá? Já no próximo eu entro e continuo fazendo ponto alto sobre ponto alto. Aí sempre eu vou estar separando, olha, com duas correntinhas. Já venho aqui no próximo ponto alto. Aí faço aqui também mais três pontos altos. Ponto alto em cima de ponto alto. Ficando aqui assim, um bloquinho com três. Aí faço duas correntinhas. Aí venho no próximo. E vou fazendo aqui os bloquinhos de três pontos altos. Aí aqui eu tô trabalhando, olha, com a agulha número 2, nessa parte aqui. Para alongar mais um pouco meu ponto, que meu ponto ele, mesmo sendo ponto alto, mas ele ainda fica pequeno. Aí eu tô trabalhando com a 2, mas você pode ficar à vontade, tá bom? Para trabalhar com a agulha 1,75, a sainha completa. As correntinhas e sigo fazendo os três pontinhos altos, tá? Assim. Aí fiz aqui, ó, o terceiro ponto alto dentro da terceira correntinha aqui da carreira anterior. Aí fiquei aqui com três, quatro, cinco, seis, sete bloquinhos de três pontos altos. Aí agora nas carreiras anteriores eu vou estar fazendo aumento, tá? Nesses bloquinhos aqui. Então, iniciando aqui a próxima. Subo aqui as três correntinhas, viro. Aí já aqui, ó, no primeiro eu entro e faço aqui mais um ponto alto, que é o aumento. Aí no segundo ponto alto faço apenas um. E aqui, ó, no terceiro ponto alto também faço um ponto alto. Então essa parte aqui, ó, os bloquinhos já ficou com quatro pontos altos. Todas as carreiras separadas por duas correntinhas, tá bom? Aí venho aqui, ó, no próximo bloquinho e faço aqui o aumento, olha, de dois pontos altos em cima do primeiro. No próximo, faço apenas um ponto alto e no terceiro, um ponto alto. Duas correntinhas, próximo bloquinho. O aumento de dois pontos altos. No próximo, um ponto alto. E aqui, ó, no terceiro, um ponto alto.
E assim a gente vai trabalhando por toda essa volta, fazendo o aumento, né? Para ficar com quatro pontos altos separados por duas correntinhas. Eu terminei aqui a carreira com quatro pontos altos, iniciando aqui a próxima, subo três correntinhas, viro. Aí no primeiro também faço o aumento de mais um ponto alto, com dois. Aí aqui no segundo ponto alto eu entro, faço um ponto alto, no terceiro faço um ponto alto e no quarto um ponto alto. Com aqui ó, cinco pontos altos, duas correntinhas. Próximo bloquinho, faço o aumento de dois pontos altos. No segundo, um ponto alto. No terceiro, um ponto alto. E aqui, ó, no quarto ponto alto, faço um ponto alto, ficando com cinco pontos altos. E assim a gente vai trabalhando, fazendo essas carreiras com aumentos. Aí a gente vai trabalhar aqui. A gente vai fazer os aumentos até chegar a sete pontos altos. No caso, depois dessa carreira, vou fazer ainda mais duas, tá? Fazendo os aumentos para que fique sete pontos altos. Aí em seguida, volto aqui para a gente iniciar a próxima parte. Então, fiz aqui, olha, o aumento ficou com sete pontos altos. Então, agora vou iniciar aqui a próxima parte da sainha. Vou subir aqui cinco correntinhas, cinco, viro, aí aqui eu vou pular dois pontos altos no terceiro, melhor, aqui é seis correntinhas, tá? Seis correntinhas. Aí venho aqui, ó, no pulo primeiro, segundo, no terceiro ponto alto eu entro. E faço aqui, ó, um ponto alto. Três correntinhas, pulo dois, no terceiro eu entro e faço aqui o ponto alto. Três correntinhas, venho aqui ó, no primeiro ponto alto desse segundo bloco e faço o ponto alto. Três correntinhas, pulo dois no terceiro, faço o ponto alto. Três correntinhas aqui no último. Então, aqui no último eu fiz o ponto alto. Então, a gente vai trabalhar assim por toda essa volta. Fazendo as três correntinhas, aí de um para o outro, faz o ponto alto. Três correntinhas, pula dois no terceiro. Faz o ponto alto. Três correntinhas, pula dois pontos altos no terceiro. Aí a gente trabalha fazendo ponto alto. E assim a gente vai trabalhando, ó, por toda essa volta. Note que em cada bloquinho desse, ó, a gente faz dois pontos altos. Então, vou continuar aqui. Em seguida, eu volto para a gente passar para a próxima parte. Aí, aqui, olha, terminei. Aí, iniciando aqui a próxima carreira, faço três correntinhas, vou virar aqui, ó, já do lado da frente. Aí, vou trabalhar aqui nesse espacinho, dois pontos altos. Aí, em cima do ponto alto, eu trabalho um ponto alto. Próximo espaço também, dois pontos altos. Em cima do ponto alto, trabalho um ponto alto. Então, ficamos com três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos aqui, ó. Sete pontos altos. Aí, separo aqui, ó, as três correntinhas.
Aí vou repetir aqui, ó. Aqui eu vou colocar duas correntinhas de espaço. Duas correntinhas, tá? Entre o ponto alto e o outro. Duas correntinhas. Aí aqui eu trabalho também, ó. Igual o primeiro, faço dois pontos altos no espaço. E o próximo ponto alto eu faço em cima do ponto alto. Então, já temos aqui quatro pontos altos. Venho aqui no próximo espaço e faço mais dois pontos altos. E um ponto alto em cima do ponto alto. Duas correntinhas. Venho aqui, ó, no próximo ponto alto. Faço um ponto alto. No espaço, trabalho dois pontos altos e em cima do ponto alto, um ponto alto. No próximo espaço, dois pontos altos. E aqui, ó, em cima do ponto alto, um ponto alto. Então, vai ficar assim, ó, em cada parte dessa, em cada dois quadradinhos, a gente vai trabalhar fazendo sete pontos altos, separa com duas correntinhas, faz, ó, novamente a repetição, né, de sete pontos altos, duas correntinhas, sete pontos altos. E assim a gente vai trabalhar até o final da carreira. Aí, as próximas carreiras a gente vai continuar trabalhando dessa forma, fazendo os aumentos. Então, terminei aqui a carreira com sete pontos altos. Agora, eu vou iniciar a próxima, já fazendo o aumento. Inicio com três correntinhas, viram? Aí, já aqui, ó, no primeiro, eu já faço mais um ponto alto. Aí, ficou dois, né? Com as três correntinhas. Aí, é só continuar fazendo ponto alto sobre ponto alto. Temos aqui quatro, cinco, seis, sete e oito pontos altos. Duas correntinhas. Venho aqui no próximo, faço o aumento de dois pontos altos. No primeiro ponto alto, aumento. E nos outros, eu faço ponto alto sobre ponto alto. Três, quatro, cinco, seis, sete e um, oito. Duas correntinhas, e aí a gente só dá continuidade, ó, trabalhando em cada parte dessa, fazendo o aumento aqui logo no primeiro ponto alto. Então, aqui a gente tá com oito. Vamos fazer depois dessa carreira de oito pontos altos, vamos fazer mais quatro carreiras depois dessa, tá? É, umas quatro carreiras. Aí vai ficar um total de 12 pontos altos, tá? Aí eu vou dar continuidade aqui trabalhando, concluir essa, fazer o restante, mais quatro carreiras fazendo os aumentos, tá? Para que fique com 12 pontos altos a última carreira, tá? Então temos com oito, a outra vai ser com 9, 10, 11 e 12. Aí, em seguida, quando eu terminar essa parte, né, dos aumentos, eu volto para a gente passar para a próxima parte da sainha. Então, aqui terminei os aumentos. Fiz aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras. A última ficou com 12 pontos altos, começando com aqui, ó, com 7. Todos separados por duas correntinhas.
Aí, iniciando aqui a próxima parte, vou fazer aqui, ó, quatro correntinhas. Viro aqui do lado da frente o meu trabalho. Aí, vou vir aqui, ó, no segundo ponto alto. E vou fazer aqui nesse segundo ponto alto um leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Faço aqui, olha, três correntinhas. Aí aqui, ó, dentro do sexto ponto alto. Contando, ó, um, dois, três, quatro, cinco, ou melhor, no quinto ponto alto depois do leque, ó, fiz o leque nesse segundo, aí conta um, dois, três, quatro, cinco. No quinto ponto alto depois que eu fiz o leque, eu faço outro leque. Dois pontos altos, duas correntinhas. E dois pontos altos. Três correntinhas. Vou vir aqui, ó, no espaço. E aqui eu vou trabalhar o leque de dois pontos altos. Duas correntinhas. E dois pontos altos. Três correntinhas. Aí aqui eu vou trabalhar aqui, ó, já no sexto ponto alto, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sexto ponto alto, eu vou entrar. E fazer aqui o leque. De dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Se o seu ficar muito apertado, as correntinhas, aí você coloca quatro, tá? Três correntinhas, ó. Aí vem aqui no espaço e faço o leque. Três correntinhas. Três, quatro, cinco, seis. No sexto ponto alto, eu entro e faço aqui o leque. Faço três correntinhas, aí venho no espaço, onde a gente fez as duas correntinhas, aí faço o leque. Faço três correntinhas, um, dois, três, quatro, cinco, sexto ponto alto, eu entro. E faço aqui o leque. Três correntinhas. Venho no espaço das duas correntinhas e faço o leque. E assim eu vou trabalhando por toda essa volta. Aí eu vou dar andamento aqui, lá no finalzinho eu volto pra gente finalizar essa carreira e iniciar a próxima. Aqui eu fiz o meu último leque, ó, depois desse leque aqui do meio, um, dois, três, quatro, no quinto ponto alto, eu fiz o leque. Faço uma correntinha e aqui, ó, dentro da terceira correntinha da carreira anterior, eu faço aqui um ponto alto. Aí agora eu vou cortar
arrematar para fazer a próxima carreira no fio branco. Que tá do lado da frente, olha, fica mais fundo. Aí viro aqui, ó, do lado avesso. Pra esconder aqui a pontinha do fio, pego uma agulha mais fina, com a pontinha mais fina, passo dentro de um ponto alto e puxo aqui por trás, ó. Aí corto e queimo a pontinha. Então tá concluída aqui a carreira. Agora eu vou iniciar a próxima com fio branco. Vou emendar aqui, ó, onde eu fiz a correntinha. Passo o fio, vou dar a laçada. Cortar mais aqui a ponta para queimar. Aí, ó, já prendi o fio, passo aqui a agulha novamente onde eu prendi, trago ela aqui para frente, faço aqui um ponto baixo. Aí também, ó, faço aqui, ó, as quatro correntinhas, laço, venho aqui no meio do leque, e aqui eu trabalho leque dentro de leque. Leque de dois pontos altos também. Três correntinhas de separação, aí venho trabalhando, fazendo leque dentro de leque. Três correntinhas, laço a minha agulha, venho aqui para o próximo leque. E a próxima carreira, a gente também vai estar fazendo do mesmo jeito. Olha, vai ficando assim, ó. A gente vai fazendo leque dentro de leque, separados por três correntinhas, tá? Entre um leque e outro. Os pontos altos, o leque de dois pontos altos. Aí eu vou concluir essa carreira aqui, olha, quando chegar lá no finalzinho eu volto pra gente iniciar a próxima. Então, fiz aqui, olha, o leque, dentro do último leque, aí faço também aqui uma correntinha. E aqui onde eu fiz, ó, a correntinha eu prendo, ou melhor, eu faço aqui um ponto alto. Aí, novamente, vou cortar. Arrematar o fio para iniciar a próxima carreira. A gente vai estar trabalhando também, olha, igual a essas duas carreiras, fazendo a carreira de leques, só que com fio o amarelo, tá bom? Então, eu vou aqui arrematar para iniciar a próxima. Então, iniciei aqui já a próxima carreira, tá? Olha, prendi, igual prendi aqui a carreira anterior, prendi aqui no espaço onde eu fiz a quarta correntinha, por baixo, tá? Por baixo das correntinhas, ó, entre o leque e as correntinhas, prendei. Aí, todas essas carreiras aqui que eu tô fazendo de leque, elas são feitas todas do lado da frente, tá? Aí, faço o ponto baixo, faço aqui as quatro correntinhas, ó, e venho para o meio do leque fazer aqui o leque. Leque de duas correntinhas, ou melhor, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos.
E só mostrar para vocês, porque só repetição, né? Olha, três correntinhas. Aí faz leque dentro de leque. Três correntinhas e segue fazendo leque dentro de leque. Aí lá no finalzinho, quando eu fizer o leque, aí faço uma correntinha e venho pra cá fazer o ponto alto, igual fiz aqui, ó. Aí é só arrematar. Bom, então eu vou dar andamento aqui para em seguida voltar pra gente iniciar a próxima carreira. Agora eu vou iniciar aqui a penúltima carreira da sainha, aqui da parte de baixo. Passo aqui minha agulha. Aí vou dar a laçada. Aqui com meu fio preso, eu passo aqui ó para fazer um ponto baixo, faço duas correntinhas. Aí aqui ó no meio do leque, eu vou trabalhar aqui ó dois, três, quatro. Cinco pontos altos, prendo aqui ó com ponto baixíssimo, faço duas correntinhas, volto novamente lá no leque ó, no meio do leque, e aqui ó trabalho mais cinco pontos altos. Se o seu ficar apertado, essa última carreira de leque você faz com três correntinhas, tá? No meio do leque. Aqui eu fiz com duas porque o meu ponto dá para fazer. Aí se o seu ficar muito apertado para fazer as pipoquinhas, né, no meio do leque, aí você faz aqui, ó, três correntinhas. Pronto, então aqui eu fiz, olha, as duas pipoquinhas. Faço uma, dois, três, quatro, cinco correntinhas, laço aqui minha agulha, venho para o próximo leque, aí vou fazer essa repetição, né? Para fazer aqui as pipoquinhas, eu trabalho aqui, ó, cinco pontos altos. Deixo a alcinha aqui, ó, e venho aqui com a minha agulha em cima do primeiro ponto alto. Pego aqui a alcinha por trás, ó, para prender com ponto baixíssimo. Dou uma laçada, faço duas correntinhas. Volto no mesmo espaço. E aqui novamente eu vou trabalhar fazendo os cinco pontos altos. Três. Quatro, cinco pontos altos, deixo aqui a laçada e venho aqui ó, no primeiro ponto alto, passo a minha agulha, pego a laçada aqui por trás, ó, e passo fazendo ponto baixíssimo. Prendi, fiquei aqui com as duas pipoquinhas, aí faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aí venho para o próximo e vou fazer essas mesmas repetições, ó. Em cada leque, a gente vai trabalhar fazendo essa repetição aqui, ó. Dos cinco pontos altos para a gente formar as pipoquinhas. São duas pipoquinhas dentro de cada leque. Aí faz, ó, os cinco pontos altos. Vem em cima aqui, ó, do primeiro. Passo com a agulha.
Pego a laçada aqui por trás, ó, e faço ponto baixíssimo. Duas correntinhas, laço, volto lá. Aí vou repetir novamente os cinco pontos altos. Três, quatro e cinco. Venho em cima do primeiro ponto alto, pego aqui a laçadinha, ponto baixíssimo e prendi. Uma, duas, três, quatro, cinco. Aí é só repetir, tá? Dentro de cada leque. A gente trabalha fazendo, olha, as duas pipoquinhas separadas por duas correntinhas. Aí eu vou dar andamento aqui nessa carreira. Aí eu volto para a gente finalizar, né, e já iniciar a última carreira aqui da parte de baixo da sainha. Eu finalizei essa penúltima carreira da sainha. Fiz aqui duas correntinhas e prendi aqui, ó, onde tem uma correntinha de espaço antes do ponto alto, prendi com ponto baixo, cortei e arrematei aqui do lado avesso, igual iniciei aqui, ó, as duas correntinhas. Aí agora vou iniciar aqui a parte final aqui da parte de baixo da sainha com o meu fio amarelo ouro. Aqui, olhando, eu fiz as duas correntinhas, eu passo a minha agulha por baixo. Aí, dou a laçada aqui no fio. Pronto, já tô com meu fio preso. Passo aqui a agulha novamente, ó, pego o fio e aqui eu faço um ponto baixo. Laço aqui minha agulha. Aí vou trabalhar aqui, ó, por baixo das correntinhas. Vou trabalhar aqui cinco pontos altos. Dois, três, quatro, cinco. No caso, é seis pontos altos. Seis pontos altos. Faço aqui, olha, quatro correntinhas. Volto aqui, ó. Entro com a minha agulha dentro dessas duas alcinhas, ó. Pego o fio e passo. É para fazer o picô. Aí volto novamente. Concluo aqui, ó, essa parte fazendo mais seis pontos altos. Dois, três, quatro, cinco e um, seis. Fiz aqui, olha, e agora é só prender aqui, ó, no próximo, prendo com ponto baixo. Laço. Venho para o próximo espaço aqui, ó, das correntinhas. Aí vou fazer essa mesma repetição. Vou trabalhar aqui os seis pontos altos. Quatro, cinco, seis. Faço quatro correntinhas. Entro aqui, ó, nessas duas alcinhas, pego o fio, passo. Pode passar tanto de uma vez, ó, ponto baixíssimo. Passa logo de uma vez, fazendo ponto baixíssimo. E aqui a gente faz mais seis pontos altos. Dois, três, quatro, cinco,
Seis. Aí vem aqui, ó, no próximo, onde fiz as duas pipoquinhas e as duas correntinhas de separação. Prendo com ponto baixo. Olha como vai ficando. Vem no próximo. Aí, cada espacinho desse, né, das correntinhas, a gente vai trabalhando os seis pontos altos. Já tenho aqui cinco, mais um, seis. Seis pontos altos. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Deixo aqui com a minha agulha. Pego o fio. Ou eu faço o ponto baixíssimo, pego no direto, ó, já ir prendendo. Ou então eu prendo com o ponto baixo. Passando uma vez. Duas vezes. Aí fica a seu critério, tá? Da forma que você achar melhor para fazer o seu picô. Três, quatro, cinco e seis. Prende aqui, ó, no próximo espacinho com um ponto baixo. Lacei, próximo espaço, trabalho aqui os seis pontos altos. Quatro, cinco e seis, quatro correntinhas. Passo aqui a minha agulha nessas duas alcinhas, pego o fio, passo e volto novamente fazendo os seis pontos altos. Três, quatro, cinco e um, seis. Prendo no próximo espaço com um ponto baixo. E aí, olha, é só a gente ir trabalhando dessa forma até o finalzinho da carreira. Chegar aqui no finalzinho, aí a gente vai prender aqui com ponto baixo, tá bom? Então, vou dar continuidade aqui, fazendo os meus. Em seguida, eu volto para a gente finalizar essa parte, né? Já estamos já finalizando, para a gente passar para a parte final aí da sainha. Prendi aqui com ponto baixo, cortei o fio e arrematei aqui atrás. E olha só como tá linda. Aí agora eu vou passar aqui para a última parte. Aqui, olha, no nessa parte aqui, ó. Eu vou prender meu fio branco aqui no cantinho. Laço aqui o fio. Aí já vou cortar aqui, arrematar o fio. Aí passo aqui minha agulha onde eu prendi, ó, no cantinho, para aqui em seguida eu fazer um ponto baixo. Faço aqui as três correntinhas. Aqui eu vou trabalhar com ele dobrado, a sainha dobrada. Vou trabalhar nessa carreira aqui, nessa última carreira, aqui ó, dos pontos altos. Aqui eu vou prender, ó. Aqui no quarto ponto alto. Prender aqui com ponto baixo, faço mais três correntinhas, aí prendo aqui, ó. Nesse último ponto alto,
Ou melhor, antes de prender, ó, primeiro eu vou fazer aqui um ponto alto. Fiz as três correntinhas. Aí faço aqui, onde eu prendi com ponto baixo, eu entro aqui, ó, com a minha agulha. E aqui onde eu prendi, eu vou fazer um ponto alto. Aí fica dois. As três correntinhas já contam um ponto alto. Aí prendo aqui, ó, no último ponto alto. Com ponto baixo, faço uma correntinha. Aí viro aqui, ó, pra frente, pra cima. Abro aqui, ó. Aí eu vou trabalhar nessa primeira argolinha de cima. Ó, entro aqui. Faço três pontos altos. Dois. Três pontos altos, uma correntinha. E prendo em seguida com o ponto baixo. Faço uma correntinha, faço mais três pontos altos. Um, dois, três pontos altos. Faço uma correntinha e prendo aqui, ó, no cantinho com o ponto baixo. Então, aqui eu já fiz duas pétalas. Aí faço uma correntinha. Vou trabalhar agora na argolinha de baixo. Aqui, ó, entro. Aí aqui eu faço os três pontos altos. Uma correntinha e prendo com ponto baixo. Faço uma correntinha. Faço mais três pontos altos. Faço uma correntinha e prendo com ponto baixo. Faço uma correntinha para fazer agora a última pétala. Faço aqui, ó, os três pontos altos. Faço uma correntinha, em seguida entro e faço aqui, ó, um ponto baixo para prender. E agora, para fechar aqui, ó, a florzinha, eu entro com a minha agulha aqui, ó, na correntinha onde eu iniciei, pego o fio e passo aqui, ó, fazendo um ponto baixíssimo. Então, está feita aí, ó, a nossa primeira florzinha. Aí, eu vou vir aqui por trás ainda. Aqui nesse espacinho onde a gente fez as duas correntinhas, ó. Aí, prendo com ponto baixo. Aí, em seguida, faço as três correntinhas. Prendo, olha, no quarto ponto alto. Faço umas três correntinhas. Olha, o quarto ponto alto vai ser aqui, ó. Onde tem o ponto alto aqui, ó, para formar o quadradinho. Eu tô trabalhando com ela dobrada para ficar melhor de trabalhar. Então, fiz aqui as três correntinhas. Aí, onde eu prendi, ó, eu volto lá, faço um ponto alto. Ó. Aí, prendo aqui, ó, no último ponto alto. Prendo com ponto baixo. Faço já aqui, ó, uma correntinha. Viro aqui do lado de cima, pego aqui, ó, a primeira alcinha que a gente vai trabalhar, que é o primeiro ponto alto. E aqui eu trabalho fazendo três pontos altos, que é para formar aqui a primeira pétala. Faço uma correntinha, prendo em seguida com ponto baixo. Faço uma correntinha. Faço mais três pontos altos. Faço uma correntinha e prendo em seguida com ponto baixo. Tá, aqui eu fiquei já com duas pétalas. Faço uma correntinha. Agora, aqui na argolinha de baixo, eu entro. Aí, faço aqui, ó, os três pontos altos.
Faço uma correntinha e prendo em seguida com um ponto baixo. Já tenho aqui as três pétalas, faço uma correntinha. Faço aqui mais três pontos altos, que é para formar aqui a quarta pétala da florzinha. Faço a correntinha e prendo com ponto baixo. Agora a última, dou uma afastadinha aqui, ó. Faço uma correntinha. E aqui mais três pontos altos. Faço uma correntinha e prendo em seguida com um ponto baixo. Já venho aqui, ó, na correntinha, entro com a agulha e passo o fio, ó, prendendo com ponto baixíssimo. Aí já venho aqui no próximo espaço, ó, que é aquela separação dos dois pontos altos da carreira anterior e prendo aqui com ponto baixo. Aí agora é só repetir novamente. A gente vai repetir aqui, ó. Uma, duas, três correntinhas. Aí conto aqui, ó. Um, dois, três. No quarto ponto alto, eu entro e prendo aqui com ponto baixo. Faço umas três correntinhas. Volto aqui no ponto baixo onde eu prendi e faço aqui um ponto alto. Aí prendo aqui, ó, no último ponto alto, um ponto baixo. Faço uma correntinha, viro aqui, ó, pro lado de cima, entro aqui com a minha agulha. Aí aqui eu passo aqui, olha, ver se eu tô pegando todas as argolinhas, a argolinha corretamente, ó. Tá vendo essa aqui? Aí, ó. Faço os três pontos altos. Uma correntinha. Prendo com ponto baixo. Primeira pétala está feita. Faço uma correntinha. Faço aqui mais três pontos altos. Em seguida, faço uma correntinha e prendo aqui, ó, no cantinho com ponto baixo. Já subo aqui uma correntinha. Agora, trabalhar na argolinha aqui, ó, da parte de baixo. Entro aqui com a minha agulha. E aqui eu faço os três pontos altos. Faço a correntinha e prendo com ponto baixo. Subo uma correntinha, entro novamente, ó, e aqui trabalho mais três pontos altos. Um, dois, três. Uma correntinha, prendo aqui dentro da argolinha com ponto baixo. Uma correntinha. Aí agora eu vou fazer aqui a última pétala. Passo um, dois, três pontos altos, uma correntinha e prendo em seguida com ponto baixo. Fiz aqui as cinco pétalas. Entro aqui com a minha agulha dentro da correntinha onde eu iniciei. Prendo aqui com ponto baixíssimo. Aí venho aqui, ó, na argolinha, ou melhor, nas duas correntinhas por baixo, ó, e prendo fazendo um ponto baixo. Três correntinhas, prendo aqui, ó, no quarto ponto alto. Três correntinhas, faço aqui o ponto alto, para em seguida prender aqui, ó, nesse último ponto alto. Faço a correntinha e eu vou trabalhar agora, né, aqui nessa parte de cima, fazendo as argolinhas. Ou melhor, as pétalas, né? Pronto, e vai ficando assim, ó. As florzinhas na sainha. Olha que detalhe belíssimo. Aí eu vou concluir aqui, no finalzinho eu volto para fazer a última com vocês. Então, aqui eu já fiz as três correntinhas, prendi no quarto ponto alto.
Aí fiz mais três correntinhas, ó. E eu vou prender aqui, ó, no último ponto alto. Aqui, ó, no cantinho eu entro e prendo, ou melhor, faltou aqui o ponto alto. Fiz só as três correntinhas, ó. Venho aqui no onde eu prendi com ponto baixo e faço o ponto alto. Agora sim, ó, aqui no cantinho eu entro e prendo com ponto baixo. Faço uma correntinha e agora eu vou trabalhar aqui fazendo as pétalas. Entro aqui na argolinha de cima. Se eu peguei todos os pontos aqui, pronto, ok. Aí aqui eu subo um, dois, três pontos altos, uma correntinha, prendo com ponto baixo, faço uma correntinha, faço aqui mais três pontos altos. Faço uma correntinha e prendo aqui, ó, no cantinho com ponto baixo. Faço uma correntinha. Viro aqui, ó, na parte de baixo para trabalhar aqui as minhas pétalas. Faço os três pontos altos. Uma correntinha e prendo com ponto baixo. Uma correntinha, aí faço mais três pontos altos, uma correntinha e prendo com ponto baixo. Faço uma correntinha, abro aqui um pouquinho, ó. Aí aqui eu trabalho os três pontos altos. Dois. Três, uma correntinha e prendo em seguida com o ponto baixo. Entro aqui na correntinha onde eu iniciei. Aí pego o fio e passo aqui, ó, fazendo um ponto baixíssimo. Aí agora é só cortar. Já arremato aqui, ó, por trás. Passo aqui o fio. Prontinho. Agora arrumar aqui as pétalas, ó, da florzinha. Olha. Fiquei aqui, ó, com sete florzinhas, ó, na sainha. Olha só a lindeza que ficou. Aí agora, para finalizar, né, o toque final, a gente pode colocar aqui na. No miolinho da flor, a pérola, né? Aqui eu tenho essa daqui, a malerinha. Essa aqui é a número 6. Número 6, vou fazer uma costura aqui, ó, só a primeira. Agulha e linha de costura normal. Passo aqui por trás, ó. Coloco a minha perolazinha. Aí costuro de um lado para o outro. Aqui no miolo da florzinha. Se você tiver a uma agulha de tapeceiro mais fina, porque talvez eu acho que não dá para passar
Pela abertura, né, da pérola, que ela é pequena, número 6, acho que não dá. Porque aí a gente passa o fio, né, o próprio fio de polipropileno, amarra aqui atrás e queima. Aí, ou então você pode fazer assim, né, desse jeito. Fazendo a costura, costurando a pérola, de modo que ela fique bem segura de um lado para o outro, tá? Então, aqui eu tô dando só essa demonstração aqui para vocês, as amigas que estão iniciando, né? Olha aí. Então, a gente costurou aqui, ó. Prontinho. Aí, agora, vou costurar aqui as outras. Falta costurar mais 6. Costurar a perolazinha no miolo. Não, olha como ficou muito linda e delicada. Aí, eu vou terminar. Aí em seguida já volto com ela prontinha, finalizada no pano de prato da bonequinha noiva, para a gente ver o resultado final. Prontinho, pessoal, voltando aqui, olha, com a sainha finalizada. E esse foi o resultado final. Olha só a lindeza que ficou. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Agradeço a todos que assistiram, que curtiram, que comentaram. E até o próximo vídeo, tá bom? Se Deus quiser.